Não sei. Aqui particularmente é meio complicada para minha pequena mãozinha, né? Mas temos a ajuda aqui de um É, mas essa daí era original, cara. Ninguém tinha opção. Era, ela saiu antes da 43X. A polícia só podia usar ela ou a 19 e a 17. Muito accurate. Cara, com esse mag aqui, fica super controlável. Né? Super controlável. Então ela tá aí com capacidade 12. Também aumentei esse cortezinho. Tá É. É. vendo? Pra poder a Ajuda mão bem. entrar um pouquinho Ah, minha mão entra em caixa e é super controlável. mais. Super controlável. E que para consigo não tem nada melhor. Bem-vindo de volta ao canal Patriota Armado, Juliano Peretti. Gustavo Boroni, mais uma vez, todas as armas todas municiadas. Todas limpinhas, estamos aqui no Range Fort Lauderdale, no Founders, local seguro e controlado. E hoje nós vamos falar da. Então, 43X versus a 26. Tá um pouquinho da história das duas também. Então, a 26 foi a primeira compacta, né? Que o Departamento de Polícia estava dando para os policiais. Ela tem capacidade de 10 flat, que é a mesma coisa que a 43X quando vem de fábrica, tá? E 12 com essa extensãozinha aqui, tá? Que dá só para buscar o pink ali. Agora Mas essa extensão chega a 12, né? chega a 12. Deixa eu só baixar aqui um pouquinho, que é só um pouquinho mais Sim, baixo. senhor. Então, tá aqui. Vou mostrar para vocês o tamanho delas, tá? Diferença, rapidão. Então, aqui, ó, se vocês prestarem atenção, ela essa daqui, a 43X, vem com 10, tá? Só que ela é mais fina. Vocês verem aí, tá? Mas o tamanho é quase, é bem parecido. Beleza? Só que a grande diferença, todos os carregadores cabem nessa 26. Então você pode colocar 17, 15, 33 e aí vai. Aí vai. Beleza? Atira como se fosse a grande, como se fosse uma 19, só que ela é menorzinha, tá? Eles têm esse modelo aqui em 380 também, ok? E uma coisa que eu troquei foi o guide rod dela, que tá de inox, beleza? As duas atiram muito bem, né? Essa aqui, quando você tem um pouco mais de prática com a 19, é um pouco mais interessante, né? Porque ela tem. A ergonomia dela é muito parecida com a 19, lógico, ela é um pouco mais curta, mas a espessura é idêntica, né? Você falou, o magazine eu uso o mesmo. E para porte, assim, no meu caso, é fundamental eu ter esse mag estendido aqui por causa do pink, senão o meu dedo não vai. Então, mas Exatamente. dá para usar sem problema nenhum e é uma pistola super, super precisa. Eu tenho muito mais prática com a 43X, eu tenho ela de rotação no porte, mas essa aqui realmente para porte ela é incrivelmente pequenininha, né? E a gente vai mostrar um vídeo aí. Como a gente estava 10 yards, eu tirei o olho do target, velho, com a 26. Funciona muito, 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 muito Entendeu? bem. Então É uma é só. excelente opção para porte velado. E é um dos melhores gatilhos, viu, que vem. E lógico, a 43X ela é um pouco mais fina, né? Então ela tem essa vantagem. E lógico, quando você compra ela, ela vem com a desvantagem do magazine só de 10, só que você pode comprar várias opções de extensão de magazine. Sempre lembrando que se for usar o da Shield Arms, tem que trocar também o Mag Release pelo da Shield Arms de metal, tá? Aí o da Shield Arms, sem muito problema aqui de extensão, você já passa para a capacidade 15, que é sweet, espetacular para porte velado. É E isso aí, essa aqui? galera. E nós não vamos falar para quem vocês devem votar, tá?
Porque a gente é um canal bem neutro. Não, bem neutro. Tá? Não tem nenhuma... Nunca faria mencionar, tá? E travou... Tem a gravação aqui, que esse aqui eles não conseguiram travar. Mas é isso aí. É isso aí. Essa aqui teve uma outra customização, né? Que foi a troca do barrel, né? Barrel dela e do guide rod. Tá bem customizadinho.